Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, porque a gente tá aqui com um videozinho novo, a gente tá chegando também aos 17 mil inscritos, então dá aquela moral, dá aquela força, e hoje a gente tá fazendo exatamente isso. Dando uma força pro canal do Slow GM, Tanjiro Hype, do Kimetsu no Yaiba, né? Do Dragon Slayer, mano. Slow GM, então, mano, me mandaram no teu canal. Não sei se tu tá vendo esse vídeo, mas a gente tá aqui reagindo, beleza? Enfim, vamos ouvir esse hype do Tanjiro, né? Então, mais uma vez, eu peço, deixa um like, se inscreva no canal. Me sigam no Instagram, arroba Rafa Nunes com SZ. Tudo tá na descrição, beleza? E tem um grupo no WhatsApp, se vocês quiserem entrar também, tá na descrição. Então, dado o recado, a gente tá aqui pra mais um react, né? Então, bora pra tela de react. E era isso, então deixou teu like, se inscreveu no canal e ativa a notificação que tá tendo live quase todos os dias a partir das 22 horas, beleza? Então bora lá. Você não é do bem, porque eu venho. Poder te encontrar um dia, que vai ter quando eu captei. A sua cabeça vai
Caralho, mano, que beat foda demais. Gente, Slow GM, mano, já tô inscrito, mano, com certeza, pelo que eu percebi. Mano, muito, muito da hora, mano. Assim, ó, ganhou, deixa o like pro cara, né, mano. Se inscreve aí, Slow GM, mano. O cara tá com quase 4 mil inscritos, bora lá. Fala pelo Vim, pelo Rafa Nunes, mano, muito, muito bom, cara. Vou com certeza assistir os outros, eu só assisti esse aqui, mano. Vou trazer, lembrando, gente, eu reformulei o canal Nerd Depressivo agora, que é só canal Nerd React. Lá vai ter só isso aí, mano. Provavelmente lá eu vou reagir aos outros vídeos dele. Então vai lá, canal Nerd React, link tá na descrição, beleza? Enfim, galera, eu tenho, primeiramente, cara, muito bom. Teu canal é sensacional. Isso que eu tenho que dizer pra ti, continua, mano, continua que tu vai longe. Eu só tenho uma coisa pra dizer pra você e pro teu beatmaker aí, talvez. Cara, tá muito bom o som. Assim, eu não posso dizer, eu me arrepiei e tudo mais. A letra tá sensacional, tua voz, o teu estilo lembra um MH Rap cantando rápido, assim. Eu curto essa pegada, essa vibe inteligente pra fazer rap. Só um ponto, mano. Tua voz ficou baixa nesse beat. Se não tivesse legenda, eu não ia entender. Mas aí eu com beat, curtindo ali, lendo, eu consegui curtir a música e tal. Ficou muito bom. Mas se tu tira, faz o teste, mano. Tipo, só manda a música e vê se alguém vai entender. Se não entender, quer dizer que tu tem que cantar mais alto. Não digo que tem que cantar mais alto, mas na hora de editar com o beat, opa, desculpa, bati aqui. Tu bota a tua voz um pouquinho mais alto, talvez. Não sei se tu me entendeu também, eu não sou profissional, mas eu como leigo e como amante de rap geek, né? Eu acho que faltou um pouco da tua voz nesse beat. Então, pros próximos, dá uma conferida nisso, mano. Só uma dica, né? Obviamente não sou detentor da verdade, mas eu curti demais, já tô inscrito aí no teu canal, é nóis. Valeu, gente, pelo amor de Deus, né? Se inscreve aqui no canal, deixa muito like. E é isso, mano. Se o Slow GM quiser conversar com nós, link tá na descrição do Zap Zap aí. Valeu, falou e fui!